Olá, meus queridos do canal do Cícero Ferreira. Estamos hoje bem longe da nossa cidade, bem longe de Minas Gerais. Estamos no estado de São Paulo, próximo a uma cidade chamada Rosana. E aqui estamos nós, na rodovia, indo para o Mato Grosso do Sul. Estamos passando numa região conhecida como Morro do Diabo. Eu, na minha maneira de ver, diabo não tem nenhum morro aqui não. Ali está o que eles chamam de o Morro do Diabo. Mas, já que alguém deu esse nome para ele, que vai ficar assim, registrado desse jeito. Porém, eu prefiro dizer que não concordo com essa denominação, é isso? Com esse nome que deram para ele. Aqui tem onças, pessoal. Vocês vão andando na rodovia e as placas mostrando que tem onça pintada, onça parda e todos os animais, né? Como capivara, queixada e por aí vai. Eu vim desse lugar aqui, ó, dessa direção, eu vim daqui e estou então indo para essa direção, como eu já mostrei para vocês. Ali está a Madalena dando um tchauzinho e aqui está então a direção que nós vamos seguir. O lugar aqui é simplesmente maravilhoso. Olha só que coisa interessante que nós encontramos aqui na beira da pista. Eu sei que lá atrás está clareando o dia, mas eu vou mostrar para vocês aqui. Espero que... Ah, é, deu certo. São ninhos que são construídos dependurados nas pontas dos galhos. Vou pegar aqui na frente. Vocês verem melhor. Olha lá que interessante, gente. São vários deles, vários. Olha que interessante. Aqui está mais escuro por conta da claridade lá atrás, mas vocês conseguiram ver bem aqui. Muito interessante mesmo. Olha só. Natureza e suas belezas. E mais de perto, então, mais uma vez, o belo morro, que eu não concordo que seja do diabo. Muito bonito. Olha, gente, aqui tem um pé de coqueiro. Estão ali a faz... as famílias reunidas, né? Os animais, os pássaros, quer dizer. Então tem vários ninhos, como vocês podem ver. Olha no outro, Cícero. Pera aí, bem. Bastante, né, bem? Eles têm... Tá vendo lá o vermelhinho na costa? Eles voam. Eles têm que voar pra você ver lá, lá, lá. Coqueiro aqui está lotado, lotado desses ninhos.
pássaros são lindos, eles são pretos. Quando eles voam, tem um tom vermelho nas costas. E são grandes, viu, Madalena? Gente, que coisa mais agradável de se ver. Eles fazem um barulho forte quando voam. É um barulho. Sei não. Chegando cada vez mais, né, bem? Sim. Tá dando pra ver bem? Porque tá nublado? Tá. Meus queridos amigos, agora são quase 7 horas da manhã. Eu e Madalena continuamos nossa viagem. E... de repente lembrei-me da Neirce e com certeza outros que são inscritos do canal ou visitantes, porque descendo aqui eu encontrei e não deixaria de registrar essa igrejinha da congregação cristã no Brasil, localizado num sítio construída ao lado de uma matinha. Gente, imagina quantos louvores, quantas bênçãos, quantas visitações do Espírito Santo em pessoas que realmente buscam a salvação de sua alma. Tá vendo lá? Olha que interessante, bem do lado de várias árvores ali. Nós estamos agora na cidade de Primavera. Tem esse pé de manga aqui. A Madalena falou assim, olha bem, quanta manga ali. Eu falei, vamos pegar. Então, estamos pegando. São mangas que caíram agora pela noite. E tem chovido aqui, então estão limpas essas mangas. E nós vamos pegar porque a gente, quando tem a oportunidade, sendo de graça, ainda é melhor, né? Para vocês verem que os carros passam por cima aqui, ó. Tá na beira do asfalto. Tem várias mangas aqui bonitas, ó. Olha essa aqui, que linda essa manga, ó. Viu? Não vi porque não tava olhando. Vai. Olha só que beleza de manga. Madalena vai derrubar uma lá. Ah, derrubou. Pegou. Tem uma bonita bem, ó. Essa aqui, ó. Ali outra. Essa aqui é docinha, ó. Ó, essa aqui é docinha. Vamos pegar mais um pouquinho para nós ir embora. Errou. Outra vez. Errou novamente. Acertou. Pegou. Meu, ó.
outra. Aqui bem que bonitinha essa aqui, ó. Ó, que linda, ó. Pega aquela ali. Separa essa que eu derrubei pra mim. Qual? Ah, que você essa pegou aqui? Do pé pra chupar, né? É. Ah, derrubou na volta. Na ida ela não. Tá bonito isso aí. Errou, cara do outro lado. É uma escolinha aqui, eu acho, né? É, é um negócio de escolinha, eu acho. Pegou. Brincadeira, brincadeira, estamos pegando manga. Ô, filho, ó, vamos aproveitar que aqui de sobra, meu irmão, pro nós, ó. É, né? Olha aqui, ei, gente. Ô, pessoal, ó, eu tô aqui na casa dos parentes que eu... Tem gente duvidando, achando que eu tô com graça, que eu não conhecia. Tá aqui, ó. Olha lá, Madalena, mostra lá, ó. A galera aí, ó. Ó, olha lá. Olha lá. Tia Jerusa, o esposo dela lá. Aí a tia Tereza aqui, ó. Tia Tereza de amarela ali, ó. Pode olhar lá, Não, olha lá, olha lá. Esse jacu, não vai tirar foto. Eu não gosto de tirar foto. Não, a senhora não gostava. A partir de hoje vai gostar. Aí, ó, aqui, ó, pessoal, ó. Vira pra cá, Madalena. Eu sempre vejo você e ela filmando, já conhecia você. Então, é o seguinte, canal, ó. Já, então, é o seguinte. Né? Já conhecia. Ele falou, não vai filmar não, que nem sei o quê, mas... Uma mulher gosta de filmar e fotografar assim, é onda, é onda. Você acha que eu vou deixar de colocar essas pessoas no nosso canal? Vou nada. Vai pro nosso canal, sim. E vai em primeira mão ainda. Olha lá, não, outra já chegando. Ainda, né? Olha lá. É, olha Mato isso, gente. Mato Grosso do Sul. Frescurenta ainda. É na garrafinha. Chique no último. Cadê a Isabel? A Isabel tá dormindo. Ela que gosta de fazer pose. É mesmo, a Isabel gosta, hein? Vai fazer pose. Tem bombonzinho também, ó. Mamão. Olha lá, ó. Agora você vai filmar eu. Ele também. Mostrando lá pra mim, ó. Mamão, esse é o terceiro que tá pegando, eu acho. Esse é o terceiro que tá pegando. Que eu já vi você pegando. Você passou pra lá com dois, não foi? Foi. É o terceiro. Pedaço. Aí a Madalena aqui, ó. Aí eu, como eu tô acostumado no estado de São Paulo, eu falo assim, ó. Mato Grosso. Aí outra falou assim, do Sul. É, do Sul. Você não pegou, Madalena, power bank? Eu peguei o carregador, Cita. É. Então bota pra carregar. Aí, agora o rapaz vem aqui com... É o tereré, né? É o tereré. Olha lá, dá uma olhada na criança. Olha o tamanhozinho, ó. Cabe o quê? Uns 5 litros aí dentro? Quase, né? Não. 3 litros. Bom, agora vamos lá, pessoal. Peraí, o André vai trazer. Você se chama? Welles. Olha lá, Welles. Tomada? A partir de agora, você vai ser conhecido pelos meus inscritos, pelos meus visitantes. Deixa o rapazinho ali, nome? Ah, não tem nome. Não, não tem nome. Bruno, vamos você. É Bruno, Ana Cláudia. Ana Cláudia. Ô, Bruno. Ô, Bruno. Olha lá, Bruno. Bom, ele não quer ver. É Jacu. A moça aqui que eu falo Mato Grosso? Do Sul. Ela fala do Sul. Flávia. Flávia. Olha lá. Lidiroto. Lidiroto. Ganhinho. Você tem sangue de italiano? Mas, justamente. Olha lá, esse aqui é o esposo da tia Jerusa. Deixa eu puxar mais aqui o zoom para poder aparecer melhor. Olha lá. Ah, esse aqui. André. A tia Jerusa. Tudo começou pela tia Jerusa. Bom, pela tia Jerusa não foi pela tia Diva, depois foi pela senhora. E a outra correu? Foi apanhar o telefone. Ah, tá bom. Quando ela chegar eu converso com ela. Aí vai dar trabalho. E a Madalena aqui, ó, já tá. Ah, Madalena! Ah, Madalena! Ah, gente, é o seguinte, ó. E onde eu chego, eu como? Teve uma mulher que entrou no nosso canal semana passada, falou assim: ó, você vai estar ouvindo no canal, mas não é pra você, não quero te magoar, não, tá? Falou que nós dois só faltou falar assim, ó. Vocês são dois passafomos, só faltou falar isso, né? Mas eu falei pra ela assim: não é, é onde a gente chega, as pessoas são dóceis, eles que nos dão frutas e tudo mais. Então, ó, não tô te magoando, não. Mas você tá vendo aqui, ó, a Madalena tá mostrando aqui, ó. Então, eu vou só pra mostrar pra você como é que. Tinha um pedacinho, ó, ó, vou mostrar pra você como é que funciona. Tá vendo aquele pé de mamão lá, ó? Só lá tem quatro, ó. Agora eu pergunto pra você: eu vou comer ou vou deixar pros passarinhos? Hã? Ah, brinca não, vai. E a Madalena lembrei na hora. Lembrei na hora. Mas ela não vai ficar chateada, não. O pessoal me oferece, ué, o que eu gosto, eu como. Aqui, a tia que foi lá no... Pra mim, você tinha corrido. Fala seu nome aqui. Tereza. Aí, tia Tereza. Olha lá, que bacana. E essa é uma parte, né? É uma parte, né? Da nossa família. Dormindo, que a filha dela. É, não, mas nós vamos fazer, sim. Bom, Madalena, como o seu mamão que eu vou desligar pra comer também. Viu, moça? Eu vou comer mamão agora, tá? É mamão, né?
Ô Nino, esse aí é o quarto. Quarto? Esse é o quarto. Você tá contando. Olha lá. Aí. Da hora, ó. Não pode falar, né, que a gente, né? Olha, esse é o quarto. Ele é daqui, ó. Ah, sim, é. Ué. Ele é daqui, ó. E ele que tá trazendo. Nós aqui gosta. Não, mas a gente também gosta. André, agora. Lá vai ele, não tira nem o leite, ó. Leite? Eu gosto de tirar o leite, né? Depois que eu como. Assim fica ruim. Eu acho que é, quando ele sai o leite, ele fica menos amargo, né? Dá tempo pra amargar, não. Dá tempo não, né, Nina? Olha lá, ó. Dá tempo de amargar mesmo, não. Mas vamos nós. Mas é engraçado que ele veio aqui com a mamãe, veio de quando ele ir embora, ele levar uns meio verde ainda, ele não leva nenhum. Ele leva maduro. Mas é que eu falo aqui, meio aqui é melhor verde, né? Eu vou em casa, é. Né? É. Olá, pessoal, estou indo ali. A Madalena tá ali num cantinho. Juntamente com a... Esqueci o seu nome. Ana Cláudia. Ana Cláudia. Eu? Bruno. Bruno. Aqui nesse pé de manga, pessoal. Nesse pé de manga pequenininho. Esse aqui deve ter nada nada uns 50 para mais de ano. É bem velho. Olha só. Mas bota velho nisso aí, viu? E ela falou que tem manga no baixinho e tem mesmo. E aqui nós estamos numa plantação de soja. Olha só que linda. Mato Grosso do Sul é assim. É muita soja, gente. É muita soja. Então a Madalena pediu para mim vir aqui. E eu falei, vou, uai. Por que não? Olha aqui os cachinhos de manga aqui. Que beleza. Ali mais. Essas estão verdes, né, Ben? Mas ali tem madura. Dá uma olhada no tronco dessa mangueira, gente. Olha a grossura disso. Eu falei 50 anos, mas pode botar 50 nessa história aí, viu? Olha lá a Madalena. Oh, Madalena, você tá comendo outra vez, Madalena? De novo. Comendo manga, Madalena. Tá vindo até aqui na orelha, ó. Tá grudento aqui, tem na orelha, tá até duro. Ah, dá nem pra abrir a boca. Vamos lá. Aqui que tá beleza, gente. É tá no baixinho e madurinho, ó. É de pepino. É de beijo que eu tô. E essa manga é gostosa, hein? Essa é espada. É espada. É. Madalena se esbalda, olha lá. Olha lá como ela gosta. Mas também, né, mãe? Gente, ó. Isso aqui é privilégio de poucos. Poucos têm a saúde que eu tenho para comer o que eu como. Isso é verdade mesmo. Deixa eu ver lá em alto. Tem uma lá. Eu faço questão de mostrar para vocês. Se eu pudesse pegá-la, eu pegaria. Olha só que mel. Dá uma olhada, gente. Tá tão alto que eu não consigo. Eu vou tentar derrubar. Vou tentar derrubar. Se eu derrubar, então eu vou chupá-la. Nega, vou tentar derrubar uma manga que eu tô vendo ali. Porque ela deve estar um mel. Mas onde eu vou ficar para chamar você? É desse tipo que eu gosto. Desse tipo que eu gosto, sabia? Ah, se você errar essa daí também era demais, hein? Aí, é uma vergonha. Vamos lá, duas minhas. Um tiro a queima-roupa desse. É. Aqui, ó. Peraí. Vamos lá, pô. Ah, aquele queria chupar o Bruno. Espertinho, viu? Você é esperto, né, Bruno? Só quer derrubar. Sabe, é. Gente, dá uma olhada só que coisa mais linda. Olha o tamanhozinho dela tomando tereré, ó. Olha que gracinha, ó. Vai tomar um tereré. Vira mais assim, André. André, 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 vira mais assim, André, ó. André, vira a cadeira, vira a cadeira. A tua mãe tá aqui, ó.
Agora não, também, eu também não tenho. Ah, quer manga? Bordar, não. Depois eu bordava aqui. Senta aqui, você quer matar ele? Quer matar ele? Quer um tom? Ele aqui é manga, gente. Ela tá pedindo manga. A ponta cruz é um pó. Que graça. Ela pediu pro Sandro. Pode ter aquela manguinha gostosa, ó. Ah, eu tinha. Eu bordei uma cor. Aqui é a chamada coquinho, não? É. Não, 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 não é coquinho, não. Eu não, ele tá cheio, não. Pra dentro, a barriga tá assim. O churrasco, tio. Uma mão já tá bacana, lá. Tanto que o senhor me come. Ele acaba de comer, come pão. É, descasca a manga lá pra ela. Hoje não deu tempo de avisar. Ela comeu pão, não, André. Olha, mas descasca a manga inteira, não. O que você quer, minha filha? Você quer manga? Você pediu a manga pra ti? Quando ele vai dormir, eu já tenho comido uns 5 pãozinhos pra vocês. Ó, Bruno, eu falo mesmo. Ela falava, não, mas se Isabel? Essa coisa aí, a gaideira é quebra. Essa que tá enchendo o trator é molinho. Que é uma árvore, que não é árvore, é um tipo arbusto. Cadê a barra? Ali, ó. Manga. Lá, eles, ó. Aquela manga. Aquela manga. Olha lá quanta manga calçada, tem. Calçada lá. Aquela manga. Comi assim, nem eu comia não. As meninas da, que eu não servi, falou assim, dá aí. Onde que cabe? Mas tem que cabe. Cuidado com a faca é cara, hein, rapaz. Quando eu paguei, paguei 1,90. Eu trabalhava, tinha muita fome. Agora tá 3,50. É igual eu também trabalho, rapaz, sinto a fome. Mas tudo que eu como é um problema. Eu também é um problema. Obrigado. Você parece tua voz. Hein? Eu também tenho esse problema. Quando tudo que eu como é um problema. Acaba. É. Não, às vezes eu entendo mesmo, mas eu ainda pegou. Gente, dá uma olhada nesse pé de mandacaru. Como que pode crescer desse jeito? Pena que as flores já fecharam. Então eu perdi a chance de gravar a beleza dessas flores. De casada? 6 anos. 7 horas. Casada? Que ela foi arrumada, não podia já ter arrumado? Não. Lá no jornal. Simplesmente lindo, certo? Vou mandar a Lena. Que você tá olhando em cima da mesa aí, hein? Olha aqui. Gente, ó. Olha o que a Madalena, ó, que a Madalena tá olhando em cima da mesa ali, ó. Ó. Vê se dá pra aguentar. Comer, que as pessoas oferecem. Ó. Tem suco também de acerola, tá na geladeira. Estamos na casa da nossa tia Tereza, que tá ali no cantinho, só que eu tô sem. Eu tô sem uma lâmpada aqui, não dá pra focar direitinho. Mas em todo caso, olha aqui, ó. Madalena, fala a verdade. A gente come ou não come bem? Fala, tio, como é eu aqui, ó. Deixa eu virar. Vem pra cá. A senhora vem pra cá, que deve ter que ir pra ali, ó. Não. É por causa da claridade. Ô, moça bonita, gente! Ô, moça linda, qual é o seu nome? Fala o nome. Fala o nome pra mim aqui, fala. Como você chama? Fala pra mim. Fala, moça bonita, fala aí o lacinho, que coisa mais chique no cabelinho dela, olha lá. Mamãe, é a mamãe que fez. Que doce, né? Aí, gente, então, tá aqui o porquê que a gente come bastante na casa das pessoas que nos convidam. Dá mais na casa de uma tia. Aqui, ó. Vou morder esse pão. Mas é linda, né? Pode morder? Pode. Senta aí, Madalena. A mãe toda fofa aqui, ó. Bota uma criança dessa linda no mundo, ó. Quem é que não gosta? Senta aí, você comeu. Tem suco aqui, ó. Tem café ali. Você diz que não toma. Essa coladinha de bicicleta, né? Ele quem? Ele é meu cunhado. Ah, sei. E daí o Nino falou assim, não, vou levar você lá de moto. Você não vai de bicicleta, não. Levar. Ele catou uma carretinha na moto. Uhum. E falou assim, vamos também, você e as meninas, pelo menos eu não volto sozinho. Aí eu punhei um banquinho pra mim sentar, as meninas colocou umas cadeirinhas de fio pra sentar. E colocou a bicicleta dele e veio na olhada. Ele na garupa da moto e nós na carretinha junto com a bicicleta, né? Aí eu falei pra ele assim, quando chegar na virada, você deixa, você para a moto, deixa nós descer, você sobe a lombada que tem. Aí depois nós monta de novo, né? Quando chegou nessa lombada, essa moto deu uma virada. Eu só vi cair no bicicleta em cima de mim, banquinho, chinelo. E foi perdendo o chinelo. E de noite, né?
Esse aqui caiu, desmaiou. E eu, ai meu Deus do céu, ele morreu, agora ele... Agora e agora? O que, que nós vamos falar na casa dele? E o outro gritando. E o outro lá fritando, com a moto em cima dele. Ele. O Nino? Gritando, sabe? O Nino? Aí ele fritando a perna dele. Aí ele falou assim, esse aí tá desmaiado. E você não vai tirar a moto em cima de mim, não? Vai deixar me fritar quanto tempo? Aí eu peguei e falei pra ele assim, eu não aguento tirar a moto sozinha. Aí foi eu falei pra minha filha assim, vem aqui, ajuda a tirar a moto de cima dele. Aí chegou aqui, né, aí ele pegou uma pinga dele aí, jogou assim, já arrancou o couro com tudo assim da fritura da perna. Ai. Aí chegou lá em casa, eu peguei e fritei a semente do colorau no bode. A teiga fez aqui, ó. Deixei esfriar e começou a passar. A teiga fez aqui. É, mas aqui você arrancou, ó. Não, cara. Mas a teca fez o óleo com o óleo. É, mas só que ele tava, ó, ele bebia, como, sabe? Como eu tivesse devido lembrar que ela tinha feito o óleo aqui? Mas você bebia? Você tava vendo, sim. Ô, tio, ô, tio, o duro é colar, só desculpa aí, mas não, você tentou, mas né? A moto que desgovernou, nós caiu. Não, mas aquele... A moto desgovernou. A culpa é da moto. A aí quebrou até o sinaleiro da carretinha. Se o pneu fosse da moto, fosse quadrado, tinha acontecido isso. Pois era quadrado, e depois foi embora. Minha filha mais velha não quis ir, foi com ele, na moto dele. A pequena ficou com medo de ir na carretinha sozinha, porque daí eu fui na moto, né, e a pequena na carretinha, né? Não, daí aí chegou lá em casa, nós tudo sujo de graxa, de bicicleta, sabe? De terra. E pra tomar banho, pra sair aquela terra, aquela graxa. Estregava pra sair a graxa não queria sair. Você precisa de ver. Cada coisa. Foi uma aventura. Tá, então o colorau frito. É. No óleo. Aí você deixa esfriar e passa aquele o resultado, que é o óleo. Aí, ó, vermelho. Isso vai aqui, ficar ó, um óleo vermelho. Arrancou isso aqui inteira. Você pode ver que não ficou nada, ó. Sumiu. Não ficou nada, não tem nem canela aí mais. Parecendo a pãozinha. Porque não, esse aqui arrancou o couro todinho aqui, ó. O cabelo bordou normal. Mas a culpada foi a moto. A moto. A moto. Ô, tio, não ficou nada aí, nem canela mais. Nem canela, não tem mesmo. Tá aqui, ó. Vamos sair do sorte, gente. Vamos sair do sorte. Ei, gente, essa é a minha família. Cada caso é um caso. O senhor desmaiou por quê? Bateu a cabeça? Bateu. Mas não foi com capacete? O senhor é corajoso, hein? Capacete? Tava na carretinha. Não, então, mas não foi com capacete. A confiança foi tão grande que não precisa. Botou um banquinho, sentou lá na carretinha. Foi... Eu tava na garupa da moto. Ah, você tava na garupa da moto? Na moto. Aquela quando ela veio, não, não, ela virou não, assim. Não, ela virou e não deu tempo. Eu não andava de capacete. Não, mas não andava de capacete, o apoio me invocava. Naquele tempo não usava. Na tia de Campo Grande tava aqui, com a filha dela. E daí essa daqui falou assim, vai lá pra casa e vamos almoçar lá, né? Todo mundo almoçar lá. Daí nós juntamos tudo aqui pra almoçar. Aí eu tava sentada com uma cadeira de fio ali na arinha. E eu tava com sede. Daí eu peguei e falei assim, vou lá na geladeira. Aquela lagarta que vai a abóbora. Levantei, fui na geladeira, peguei o copo de água, punhei a água. Calma. Quando eu punhei a água no copo assim, ó, eu não vi mais nada, eu caí pra trás. Menina, fez um caroço aqui na minha cabeça, aqui, ó. Minha tia que tava deitada, levantou e foi ver o que tinha acontecido. Aquela lagartinha que dá na porta. Aí minha prima, que é enfermeira, pegou e foi lá, me deu minha pressão, não curava nada, né? Aí ficou, eu desmaiado, não dava pra medir pressão, não é pra matar. A médica chorando com pressão alta, essa aí tinha diva com pressão alta, a diva com pressão alta, tinha que pedir pressão de todo mundo. Deus do céu! É. E depois eu só punhei gelo na cabeça assim, ó. É bom. E eu fiz com... O pano foi passando. Eu falei, não era pra mim morrer hoje, porque se fosse, pra mim morrer hoje, eu morrer dentro da tua casa. É a mesma coisa. Cada coisa, você vê a diferença, senão você não vê não. É, no fundo aprendi mais uma com o plural, né? Isso é bom. Quem ensinou isso foi o Valdemar? O Valdemar ensinou? Essa é bom até registrar aqui, no, né? Porque daí as pessoas aprendem, né? Ele recupera então a pele. Foi ela que
a primeira vez que ela então, ele deve ter um antibiótico, né? Pra recuperar, né? Sabe, lá em Campo Grande, tava greve de ônibus. E minha mãe fazia tratamento lá, né? E ela tinha ido. E nós ia a pé pro hospital pra visitar minha mãe, porque não tinha circular, né? Tava greve. Daí, na hora de ir embora, o Braga falou assim, ó, Jesus, você vai andando, eu vou levar a Tereza lá, depois eu volto pra encontrar você pra te pegar, né? E ele foi levar ela lá. E até ele esqueceu de pegar a chave de casa comigo. E quando chegou lá, ela queimou essa perna. Quando, aí ele veio, deixou ela lá e veio me encontrar pra levar embora de novo. Quando eu cheguei lá, ela... Ai, abre a porta. Aí eu falei, o que que foi, menina? Ó, minha perna. Fritou a perna na moto. Daí o Braga pegou e ensinou pra ela passar o colorado. Mas eu vim passar depois que eu cheguei aqui, uma semana depois. Ainda fiz o quê? Olha. Fazer um tambor pra você. Mas eu, na hora que eu fritei, eu não falei pra ele, né? Coitado, tinha dado a carona pra mim. Eu falo. Mas aí você pegou quantas bagas de colorau? É só uma sementinha. Só? Uma colher. Uma colher de semente? Um pouquinho de óleo, é bom até deixar num vidrinho, dá? Não, vidrinho sei não. É veneno. E vai passando. Pode não. Você já tem. É perigo isso aí. É veneno. Interessante, né? Olha só que pé de acerola. Que beleza de frutos que aqui tem. E nós tomamos um lanche agora à tarde. E foi feito suco dessas acerolas aqui. Pensa num suco gostoso, gente. Pensa. Que coisa mais graciosa. E o pé tá carregado mesmo. Muito bonito. E frutas muito gostosas. Que dá um suco delicioso, pode ter certeza. Eu vou agora aqui no chiqueiro, onde meu tio está criando essa beleza aqui, ó. Aí, ó. Que você quer? Que você está querendo? Hã? Que você está querendo? Você... Tá muito bonita, hein? E tá muito bonita, hein? Olha só. Branquinho. Que foi, nega? O que tá acontecendo aí? Fala. Que foi? Bem tratadinho, ó. Bem cuidada. Deixa eu vir pra cá só pra... que foi, nego? Que foi? E meu tio também planta soja. Olha só, gente. Fora essa matinha que vocês estão vendo ali, tudo lá pra cima é soja. Tudo isso aí é soja. Logicamente é perder de vista, porque passou essa matinha aqui, é tudo soja. Olha lá. E não é só aqui não, pessoal. Vou tentar segurar aqui para vocês verem onde tem soja. Tudo soja. Tudo soja. Muito bonito. Ainda bem que eles preservam a matinha ciliar, né? Que é muito bom. Tudo bem, manda um tchauzinho, manda um tchauzinho. Dá um tchauzinho assim, ó. Vai, tomou, pode. Dá um tchauzinho assim, ó. Assim, ó. Dá um tchauzinho. Vai, manda beijo, então. Aí. Outro beijinho. Outro. Eita, gente! Dá um tchauzinho assim. Tchau. Aê. Coisa fofa. Ai, mais doçura, viu?
Vamos lá, Isabela, com a mamãe? Vamos? Vamos lá com a mamãe, vamos? Vamos aqui, ó. Pra cá. Pra galinha? Ah, galinha. Você vai querer ver as galinhas? Vai querer ver as galinhas, Isabela? A galinha bota o ovo. E o ovo bota. Ah, ela correu. Correu, Isabela. Olha lá, foi embora, ó. Foi embora. Isabela, ela foi embora. Foi embora a galinha. Vamos pra casa, Isabela? Vamos. Aqui é a outra ali, Isabela, ó. Olha lá do outro lado. A grama gostosa de pisar, né?